E aí galera, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Esse dia que eu tô filmando esse vídeo aqui, rapaziada, é terça-feira, tá entendendo? Terça-feira. E antes de assistir o vídeo aí, rapaziada, já se inscreva no canal, deixa o seu like, se inscreva no canal primeiramente, ativando o sininho, para que o YouTube possa saber que vocês estão gostando desse tipo de conteúdo, deixando like, comentando bastante e compartilhando para mais gente, ajudar no crescimento do canal. Esses porcos, galera, é os porcos novos que eu disse pra vocês aí que ia vir na baia aí, novo, né? Aí já estão aqui já 31 porcos. 31 porcos mesmo aí, só poicão bonito. Aqui nessa baia. Só poico bonito. Como eles vieram muito cansados, eu não vou jogar água nele não, porque o meu chefe pediu pra mim não jogar água nele, né? O marido da minha mãe e o irmão dela. E pra botar comida também não, que os bichos estão muito cansados. Aí eu vou botar comida pra eles umas 5h30, 4h30 pela aí, tá entendendo? Que é o tempo que eles já descansaram. E como eles vieram em cima do carro, com o negócio do carro lá aberto, né? Não tinha lona nem nada. Aí vieram no sol, não pode tá jogando água neles nem botando comida agora, tá entendendo? Eles chegaram muito cansados também, que eles vieram muito apertados, que é muito porco. Aí de tanto vir apertado também vieram cansados. Aí tá aí a poicadeia. Poicada aí só o filé. Estão descansando, né? Tem outros ali, rapaziada, que nós vamos separar de um chiqueiro ali de cima ali. Parece que é os grandes ou é os mais menores que nós vamos jogar pra um chiqueiro ali que tem a porca ali com leitão ali. Vamos tirar ela pra fora com leitão, a porca. Vamos tirar a grade também, vamos ajeitar alguns porcos ali e botar no chiqueiro que a porca tá lá. Mas não sei se é os porcos grandes ou é os porcos pequenos. Aí esse daqui, ó, tinha aquelas poicas aqui, né? Aquelas poicas, nós botamos a maioria delas lá pro chiqueiro grandão ali. E as outras saíram, na hora que nós foi tirar no corredor aí, e elas saíram. Já a outra meu tio irmão da minha mãe botou e o marido dela também botou pra lá o resto das poicas, né? Pra dar espaço pros porcos que chegou, né? Porque sempre que nós traz aí porco novo aí pra baia, né? Sempre que tá trazendo porco novo pra baia aí, tem que tirar mais porco do chiqueiro pra tá desocupando, tá entendendo? E botando lá, foi o que nós fez aí, botou aquelas porcas pra lá, mas saiu umas aí, mas depois nós botamos elas pra dentro, né? Aô, porcada bonita! Alô, produtores rurais do meu Brasil baronês, meu Brasil afora, um grande abraço a todos os caminhoneiros, a todos que é inscrito no canal, que estão ajudando no crescimento do canal, a todos que não é inscrito, mas peço que se inscrevam, um grande abraço por estar ajudando e assistindo o vídeo todo, compartilhando. E vamos lá, rapaziada. Vamos lá. Vamos compartilhar. Vamos mandar pra geral. Foi que mal chega, rapaziada. Já quer brigar. Estamos descansando aqui, ó. E outros já em pé, né? A maioria tá descansando aqui.
Estão cansados, rapaziada, como eu falei aí. Rapaziada, vocês que trazem porco aí pra baixo assim, de fora assim, não jogue água nos porcos, os porcos vêm muito cansados, não bota comida, porque mata os porcos, tá entendendo? Por isso que eu não fiz isso, que o meu tio já falou logo, tá entendendo? O marido da minha mãe e o irmão da minha mãe já falou logo pra mim, não bota, e eu não vou botar aí, não vou lavar os porcos, tá entendendo? Nem o chiqueiro, que os porcos tá cansados e eu vou esperar ele descansar pra poder fazer isso. Mais tarde, daqui umas 5h30, 4h30, pelo aí já é a hora, mas agora não. Nós ainda vamos fazer muita coisa aqui no chiqueiro, como eu falei, que é separar alguns porcos lá. Não sei se é daquele chiqueiro lá, mas eu acho que é. Pra tirar a porca dele, né? Como eu falei pra vocês aí, pra tá botando ela pra fora com os porcos, tirando a grade também e ajeitando a porcada na baia aí, no chiqueiro aí. Oba! Aô, porcada! Tchê, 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 papai! Oba! A correntezinha, galera, que tá mordendo aí, ó. Aqui é só porco, galera. Preparado aí pro abate aí daqui um dia aí. Quando ele estiver naquela faixazinha boa, né? Eu não sei se tem porco aqui que já tá bom de abate, né? Tem uns grandes aqui, mas não sei se eles já tá bom não, mas eu não sei, né? Só eles que sabem mesmo. Mas daqui até lá, daqui até acolá eu acho que tá, né, rapaziada? Esses maior aí. Agora tem outros aí que tá longe ainda. Tá entendendo? Os porcos devem estar na faixa aí de uns 25 quilos, mais menor, né? 26. Esses maiores devem estar uns 35, 30. Deve ter uns aí de 40 e pouco aí, não sei. Mas nessa base aí, tá entendendo? O mais menor é isso mesmo que eu falei. Cara, só leitoada bruta, galera. Só leitoada top. E Wes, como é que vocês aguentam sustentar um tanto de porco desse daí comprando ração? Porque tu disse que o meio tá caro. Tá aumentando o meio, aumentando a gasolina, aumentando o óleo. Rapaziada, é o jeito, né? Não pode parar, não pode parar, tá treinando. A vida do meu padrasto é essa, né? Criar porco, passar pra frente, vender leite e não pode parar, né? O rumo nosso é esse. Tá entendendo, rapaziada? Não pode parar, não. Mesmo que esteja caro, mas tem que investir. Aqui agora é ele e o irmão da minha mãe, tá entendendo? É o dois aí. Mesmo que esteja caro, o meio daquele jeito, tem que investir, tá entendendo? Cada vez mais. É comprando porco, quando ele estiver naquela faixazinha boa, bacaninha, passa pra frente e compra mais, tá entendendo? Aí faz dinheiro também de comprar meio, comprar comida pra eles aí. E aqui, graças a Deus, como eu falei nos vídeos anteriores, o soro é de graça, né? Ninguém paga nada pra pegar. Mas já tem outros lugares que é daquele jeito. E aqui o laticínio, como eu falei, rapaziada, é aquela frescura, fica difícil pra pegar o soro, tá entendendo? Tem vezes que a galera não quer liberar, aí a bagaceira fica feia. Laticínio do perdão aqui, a frescura é doida, rapaziada. Frescura aqui é doida pra pegar soro agora, tá entendendo? Tá aquela bagaceira doida pra pegar soro. Tem algumas galera que tá deixando até suas carrocinhas lá, com aquelas caixas de pegar soro, tá entendendo? Pra reservar o lugar lá.
assim. Mas aí que ia colar, meu badacho vai lá. Quando o soro tá acabando, ele pega soro, tá entendendo? Porque tem vezes quando ele vai, fica só dois carros, três carros, tá entendendo? Mas quando é muito assim, não dá de pegar não. E tem vezes quando ele chega lá, o soro nem tá caindo, ele ainda espera cair, tá entendendo? Por isso que é difícil pra pegar soro, que tá difícil pra pegar soro no laticínio, no perdão. E pra vocês verem, né, que criar porco não é fácil não. Muita gente pensa que é fácil a vida na roça, como eu falei nos vídeos anteriores aí, mas não é fácil, não é fácil. Como eu falei nos vídeos anteriores, o milho tá aumentando, gasolina aumentou, o óleo também aumentou, né? Quem é que vai andar de carro desse jeito? Vai andar de carrinho de mão. Outros vão andar de bicicleta. Bota logo o óleo no carrinho de mão aí, Bolsonaro, pra mim poder andar aí. Porque aqui as coisas já tá tudo difícil. Então o Bolsonaro tem que botar logo o óleo no carrinho de mão pra ele andar. E gasolina na bicicleta. Nem isso precisa, que a bicicleta não pega gasolina, né, galera? Nem o carro de mão não pega óleo. Aí não precisa gastar nada, só se desmantelar. Entendeu? Que mundo nós vivemos, galera? Que mundo nós vivemos com essas coisas tudo alto desse jeito aí. Tem muita gente também, como eu falei no vídeo anterior, tá deixando de criar galinha, tá entendendo? Que o milho tá caro, tá 80, 70 e pouco, pera aí o saco. Ninguém tá aguentando comprar, tá entendendo? Aqui a nossa galinha adoeceu, morreu umas 3, 4 pela aí assim, tá entendendo? Voltou de novo a adoecer e morreu. Nós apliquemos a vacina aí do gelo, tá entendendo? Não sei como é a dose, mas não aplicou aí, meu padrasto aplicou aí. E graças a Deus, até agora não veio nenhuma querendo morrer nem doente. Fé em Deus vai ficar bom aí. Quando voltar a ficar boa aí, eu mesmo vou fazer questão de cuidar mais ainda da galinha para evitar a galinha de adoecer. Botar limão na água, faço isso daí, tá entendendo? Vou trocar a água, que é o que faz a galinha ficar mais sadia, tá entendendo? Botar o limão na água para evitar da galinha pegar gulp, qualquer tipo de doença. Alho também pisado com água de limão, tá entendendo? É bom para a galinha. Agora não sei como é isso daí, o alho aí. Só vocês pesquisando na internet. Agora eu sei que o limão a gente pode botar três gotas, quer dizer, duas gotas, tá entendendo? Pra poder a galinha não pegar a doença aí. Pode botar na água mesmo, galera. Trocar a água e botar, tá entendendo? Pode botar que o limão vai ajudar bastante aí a galinha evitar até o gogo. E a limpeza também ajuda bastante, tá entendendo? Na casinha das galinhas. Limpe a casa dos porcos também para evitar os porcos de doença, entendendo? Por exemplo, limpa assim, ó, as telhas de aranha com aquela vassoura de fogo. Lava o chiqueiro todo dia, que é para os porcos não adoecerem. Isso é o que faz os bichos adoecer, a sujeira. Então evita limpando, tá entendendo? Faça isso. Vai não ter prejuízo. Principalmente a gente bota ração de galinha, porco, gado, qualquer um bicho aí, animal. Limpe, deixa limpo. O vídeo foi esse, galera, mostrando a poicada aqui, tá entrando? Poicada nova que chegou hoje na baia. Se vocês gostaram do vídeo aí, já deixa bastante like aí, sabe, né? Se inscreva no canal, divulga, tamo junto e é nóis, fui.